Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, hoje eu vou fazer aqui um sabão em pó de coco que lava super bem as roupas, que espuma muito, tanto na máquina como também se você for lavar as roupas na mão, tá? Eu estou aqui, ó, mostrando para vocês os sabões que eu tenho caseiro aqui no canal. São sabões de coco super duros, ó, para vocês verem. Bem resistente, eu sempre coloco eles assim, ó, nesses papéis, nesses plásticos filme para preservá-los, tá? Então tô com esses três sabões de coco que eu já fiz aqui no canal e também tô com esse sabonete Dove. Lembra do sabonete Dove que eu fiz? Também tá aqui ainda super duro e bem bonito, muito cheiroso, muito perfumado. Mas se você não tiver nenhum desses sabões aqui caseiros, se você não quiser fazer com sabões caseiros, você pode optar por fazer com sabão, seu sabão em pó com sabão de mercado. Por exemplo, você pode usar dois ou três barras desse IP e colocar um cheirinho, né, um Dove, um Lux, os cheiros quem vai decidir é você. Na verdade, só o cheiro do sabão de coco ele já fica bem cheirosinho, mas pra ficar, incrementar, eu coloco sempre um sabonete pro cheiro ficar ainda mais perfumado, tá? Então, vou começar a ralar aqui, ó. Eu vou ralar na parte fina, vou ralar nessa parte aqui. E vou acelerar aqui o processo. Vale ressaltar que esse vídeo eu peguei no canal da minha querida amiga, a Lidiane Flores, tá? Ela tem um canal no YouTube que é Na Casa da Lid, onde ela tem várias receitas caseiras, dicas de economia, para vocês verem. Eu tô aqui ralando, ó, finalizando o sabonete Dove, pra gente poder levar isso aqui pro sol, ó. Concluí tudo, agora eu vou abrindo aos poucos assim, gente, para o sol pegar no sabão inteiro e secar o sabão por completo, tá? Aí depois dele passar o dia no sol, eu mostro para vocês, ó. Ó como é que ele tá bem branquinho. Vale lembrar também, gente, que o sabão de álcool, como um desses aqui era sabão de álcool, ele acaba evaporando e diminuindo muito a quantidade dele. Então, ó, depois que ele ficou 2 dias no sol bem quente, olha o quanto diminui. Isso aqui acontece porque o sabão ele tinha uma grande quantidade de álcool, então o álcool acaba evaporando no sabão, ficando bem pouquinho. Mas não tem problema nenhum, a gente vai fazer o que pode aqui com esse pouquinho aqui de sabão, tá, gente? Vai ficar um ótimo sabão em pó, bem perfumado, por causa do sabonete Dove que a gente colocou aqui. Ele ficou ao todo 2 dias no sol, um sol bem quente mesmo. Mas se o sol da sua região tiver aquele solzinho fraco, aquele solzinho michuruco, você pode deixar 3, 4 dias ou até mesmo mais. Lembrando também, gente, que nós estamos no Facebook e também no Instagram, como Vida de Casados OFC, tá? Temos muitas novidades para vocês, muitos vídeos e dicas de economia para vocês. Então eu vou bater aqui aos poucos, um por um, tá? Pouquinho por pouquinho, até ele ficar bem fininho do jeito que eu quero, para a gente poder fazer um belo sabão em pó. Faça uma visitinha lá no canal da Lid, gente, tanto no YouTube como também no Facebook, para vocês poderem visitar um pouquinho, conhecer um pouquinho do canal dela. Aqui, ó, eu triturei ele por completo no liquidificador, gente. E agora eu vou colocar, lembra do Borax que eu fiz? Já tenho aqui no canal também, tá? Eu vou colocar aqui 2 colheres de Borax. Só que se você não tiver o Borax, ele é bem difícil de encontrar, porém ele lava super bem. Você pode colocar o bicarbonato de sódio, tá? Se você optar. Então eu vou colocar aqui esse Borax, ele vai potencializar ainda mais. Ele lava super bem as roupas, ele branqueia as roupas brancas, ele ilumina as roupas brancas, tá, gente? Sem falar que como esse Borax, que ele tem uma grande quantidade de sal, ele vai conservar a cor das suas roupas coloridas. Então esse sabão em pó aqui, ele já está no ponto, ele está perfeito, ótimo para você poder utilizar. Eu agora vou guardá-los aqui nesse saquinho, ó. E vou mostrar para vocês agora um teste para a gente ver como que ficou, tá bom? Então vamos lá. E agora eu vou fazer um teste para vocês, ó, com esse pouquinho aqui que sobrou, ó, gente. Pouquinho só. Vou colocar um pouco de água aqui. E vamos ver se vai espumar, tá? Ele espuma, ó. Além de espumar, branqueia muito bem suas roupas. Além dessa espuma aqui, gente, ele lava muito bem, tá? Sem falar do perfume que tá aqui por causa do sabonete Dove. Olha aqui, gente, para vocês verem. Ele é bactericida, tá? Ele é germicida, ele é fungicida. Por quê, Aline? Por causa do bicarbonato que tem aqui. E agora, o que acontece? Aqui eu quero mostrar para vocês, além dele espumar bem assim, ó, espuma bem, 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 lava bem também, tá?
Além disso, tem também a questão do bórax. No bórax aqui eu coloquei, como vocês viram, sal e bicarbonato. Então esse sabão é lá do canal da Casa da Lid. Vou deixar para vocês aqui um contato dela para vocês verem. Ela tem outra receita de sabão em pó também que eu gostei muito, mas não tive a oportunidade de reproduzir. Eu amei demais essa economia aqui, super fininho. E aqui eu quero voltar a mostrar para vocês o meu sabão em pó Ariel, que eu fiz aqui também na minha casa, ó. Super fininho também, já tá aqui no canal. Eu amei, uma excelente economia para minha casa. Então, ó, potente, potente, potente. Essas marquinhas azul aqui é do sabonete da Avon, que eu também coloquei aqui para dar um cheirinho. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.